Salve, salve, galera, beleza? Luizinho Panther aqui na área. Tudo certo com vocês? Por aqui tudo bem? Obrigado por perguntar. E hoje mais um vídeo da NBA, onde algo que acredito que muitas pessoas podem ainda ter dificuldades para entender os mercados, né, da NBA, que são diferentes, né, por exemplo, de outros esportes. E às vezes você quer ingressar nesse mundo da NBA, no mundo do basquete, você ainda não sabe, às vezes tem dificuldades para entender algumas nomenclaturas, como se quando você ganha, quando você perde, e esse vídeo é para isso. Então, já deixa aquele like, senta aquele like maroto e vamos para cima dessa bagaça juntos aqui no Apostas FC, beleza? Pessoal, eu vou trazer duas casas, tá, para vocês em dois vídeos diferentes, mostrando as peculiaridades e como funciona esse mercado, os mercados e as nomenclaturas, tá? Que é a Betano, que eu utilizo muito, vocês sabem, e deixo como sugestão, vai estar no link da descrição para quem quiser abrir a conta e ter aí um bônus de até R$500, tá? Se você depositar até R$500, você tem 100% sobre este valor. Então, se você depositar 500, você ganha mais 500. Se depositou 100, ganha mais R$100, beleza? Então, é a Betano e também, claro, a tia Denise, que também tem mercados, né? São as duas casas que eu mais utilizo para a questão da NBA, porque sempre comparo as odds para sempre pegar as melhores linhas. E, claro, tem algumas peculiaridades, né, de cada uma, que facilita também o nosso trabalho, tá bom? Vamos começar nesse vídeo de hoje, então, pela Betano, tá? Logo de cara, eu já mostro para vocês aqui, tem uma lista de jogos que irão acontecer, tá? E aqui na Betano, ela segue o mesmo padrão da liga, por exemplo, de ligas de futebol, enfim, onde o mandante fica em cima e o visitante fica embaixo. Só que existem peculiaridades em outras casas, onde, por conta das ligas norte-americanas, né, normalmente eles colocam o mandante do lado direito e o visitante do lado esquerdo, tá? Por isso que eu tô salientando isso para você. Então a Betano, ela mantém o padrão, como é no futebol, como é em outras ligas, tá? Por aí. Então vamos lá, vou clicar aqui em um jogo pra gente ver as linhas e tentar explicar da melhor forma possível, tá bom? Deixa eu fechar aqui todos pra gente ir abrindo o jogo. Nós temos aqui já a primeira linha, que é o ML, o vencedor, tá? Simples, né? O vencedor, Lakers pagando 1,82, ou você acha que o Suns vence pagando 2,5, como eu mencionei, o Lakers joga em casa, tá? Então ele tem um leve favoritismo aí. Nessa linha aqui, vencedor, ela conta pro jogo normal e também a prorrogação, caso tenha, né? Existe a possibilidade no basquete de jogo terminar empatado, nos quatro tempos que existem, né? O primeiro, segundo, terceiro e quarto. Caso termine empatado, vai para a prorrogação. E se você apostou aqui nessa linha para o Lakers vencer e depois da prorrogação ele conseguiu vencer, você tem sua aposta ganha, tá? A mesma coisa para o Phoenix Suns. Por que eu estou falando isso? Porque tem aqui também, ó, resultado final, tempo regular. Se no tempo regular, tá, você apostou, por exemplo, no Lakers para vencer e o jogo terminou empatado no tempo regular e foi para a prorrogação e o Lakers venceu, você perdeu. Tá? Porque você apostou que ele ia vencer no tempo regular, não conta a prorrogação. Então tomem cuidado aqui. Vocês verão que tem algumas tiques a mais normalmente, tá? Mas é por conta disso. Caso tenha possibilidade e for para prorrogação e seu time mesmo assim vencer, você perde. Então fiquem atentos. Eu normalmente, né, eu acho que eu nunca apostei resultado final tempo regular. Sempre apostei aqui porque existe a possibilidade, tá? Então essa é a primeira coisa que vocês têm que ficar atentos aí, beleza? Temos a linha de handicap agora. O handicap, ele conta também a prorrogação, tá? A partir de agora, tudo que eu mostrar aqui, pontos, vai contar a prorrogação, beleza? Handicap, como eu falei, o Lakers tá com um leve favoritismo de ali. Lakers menos 1,5 no handicap e Phoenix Suns mais 1,5. Como que funciona aqui? Se o Lakers, se você apostar no Lakers, tá? Nesse handicap menos 1,5, ele paga mais, você vê que dá, por isso que também tem isso. O Lakers tem que vencer por pelo menos 2 pontos de diferença, tá? Então terminou a partida lá 104 a 102. Pro Lakers, você venceu, tá? Então, aposta vencedor. O Lakers tem que ganhar por pelo menos 2 pontos de diferença, tá? E se ele ganhar, por exemplo, por 103 a 102, você perde. Porque o handicap menos 1,5, você precisa de pelo menos 2 pontos de diferença, tá bom? É assim que funciona. Se ele perder, aí você perde mesmo, né? E o Suns, do outro lado, tá no mais 1,5. Ou seja, se o Suns perder por até 1 ponto de diferença, você ainda leva, né, a sua aposta é vencedora. Ou se ele vencer, você também vence. Aí ele só perde realmente se ele perder por mais de 2 pontos de diferença, tá bom? É assim que funciona a questão do handicap. Vamos pro over. Over pontos, ah, como se fosse o mercado de gols, né, nas apostas no futebol. O over aqui, ó, total de pontos, mais de 227,5, tá? Mais de 227,5 pontos e menos de 227,5 é a linha principal do jogo nesse momento.
Então, se você apostar no over, você precisa, tá? Independente de quem vença, contando também, caso tenha prorrogação, que tenha mais de 227 pontos. Ou seja, 228 ou mais para que você vença essa aposta no over, tá? E se você apostar no under, você tem que torcer, tá? Coloca o copo d'água ali e torce para que tenha, no máximo, até 227 pontos. Se tiver 228, você perde. Então tem que ter, se você apostar no menos de 227,5, tá? Como não existe meio, o que significa esse meio? Que se tiver 228 ou mais, você perde. Se tiver até 227, tá? Pontos terminar ali cravado, você vence pelo under, tá bom? É assim que funciona a linha de pontos por aqui também. Deixa eu pegar aqui, ó. Aqui tem mais handicap, tá? Para que vocês possam entender. E a mesma, segue a mesma lógica, tá? Da questão do menos 1,5, mais 1,5, é a mesma coisa aqui. Por exemplo, ó, tem linhas muito esticadas, né? Pro Los Angeles Lakers lá, menos 20,5. Ou seja, o Lakers teria que vencer aqui, ó, por mais de 20 pontos. Ou seja, 21 ou mais pontos, tá? Tem o mais 20,5 aqui, ou seja, o Fênix pode perder por até 20 pontos de diferença. É uma técnica que muitos apostadores usam, né? A gente pega, quando tem duas equipes parelhas e temos ali um favoritismo para alguma das equipes, a gente tenta buscar um handicap alto daquela equipe, criando uma aposta, que aqui na Betano você tem essa possibilidade, né, de criar aposta. Você consegue pegar, por exemplo, vai, o mais 12,5 para o Suns e over 210 pontos, você acredita num jogo, aí vai te dar uma odd legal ali. Então tem essa, tem como você trabalhar também na NBA essa questão ali de criar aposta, quando pegando o mercado de handicap e o mercado de pontos, que fica muito legal também. Eu faço muito isso, a galera que segue lá o nosso projeto NBA no UFC sabe disso, tá? Então aqui você tem todas as linhas e seguem essa mesma lógica que eu mencionei. Então, se você pegar o mais 10,5, o Suns pode perder por até 10 pontos de diferença. Se você pegar o menos 10,5 do Lakers, o Lakers tem que vencer por pelo menos 11 pontos de diferença. Então tem tudo isso aqui, tá? É assim que funciona o mercado de handicap na NBA. São sempre muito grandes e tem muito mercado para se trabalhar, muitas linhas legais para tentar fazer algo, tá bom? Mercado de pontos é a mesma coisa, tá? Então aqui tem todas as linhas de pontos, aqui o under, né, menos D, e aqui o mais D. Então, se você não gosta daquela linha principal do jogo, mas eu acredito que vai ter pelo menos 220 ali no estudo que eu tive ali, estatístico, pelo menos 220 pontos vai ter. Então, se você clicar aqui, precisa que a partida tenha pelo menos 221 pontos, tá bom? Se clicar no under, lembra que eu falei, tem que ter no máximo 220 pontos, beleza? Fiquem sempre atentos a esse 220.5, o meio ali, né, o ponto 5, fiquem sempre atentos para isso, tá? Casas como a Betano, como a 365, normalmente elas vão te dar essas linhas ponto 5. Casas asiáticas, você tem aí uma peculiaridade que você pode ter linhas asiáticas ali, por exemplo, em vez de estar o handicap menos 1,5 para o Lakers, pode ser que tenha o handicap menos 2, tá? Então tem que ter, tem algumas peculiaridades. O handicap menos 2, caso o Lakers vença por 2 pontos de diferença, tá? Você tem a aposta devolvida. Mas aí é um outro assunto que a gente traz em outra live também para vocês, em outro vídeo para vocês, tá bom? Deixa eu ver o que tem mais interessante aqui. Ah, aqui é legal também, ó. Total, eu tô trazendo, pessoal, os principais mercados, tá? Mercado de mercado de par ou ímpar, essas coisas, esquece. Eu tô trazendo realmente mercados que tem como você validar métodos, tem como você trabalhar no longo prazo e ser lucrativo, tá bom? Total de pontos do time, isso também é muito legal, tá? Ou seja, então, aqui, ó, total de pontos do Los Angeles Lakers. Eu acredito que o Los Angeles Lakers vai fazer aqui, ó, mais de 114,5. Ou seja, se o Lakers, independente se ele venceu ou não, tá? Ele tem que, se você entrar nesse over, ele tem que fazer pelo menos 115 pontos. Se você entrar no over do Los Angeles Lakers. Se você entrar no under, você tem que torcer para que ele faça no máximo 114 pontos nessa linha aqui que tá do 114,5, tá bom? É a mesma coisa pro Phoenix Suns, né? Como ele tá com leve favoritismo, né? O Lakers tá com leve favoritismo, tem uma linha abaixo aqui pro Suns. Se você acredita que o Suns faça mais de 113 pontos, tem o over 113, ele tem que fazer no mínimo 114. Se você apostar no menos, ele tem que fazer no máximo 113 pontos, tá bom? Espero que tenha ficado claro aqui para vocês. Essas são as principais linhas do mercado aqui
na Betano, tá? Temos aqui especiais de jogadores, tá? Que eu vou trazer para vocês também, tá bom? Em outro vídeo, porque eu não quero fazer vídeos tão longos para que vocês possam entender mercado por mercado. Mas aquelas linhas que a gente viu de over, né? Nós temos aqui também, ó, especiais de equipes. Se você entrar aqui, você vai ter mais linhas para desfrutar se você quiser trabalhar a favor de pontos, né? Over ou under para alguma equipe. Você clicou em especiais de equipes, você vai descer, tá? E vai encontrar aqui, ó. Total de pontos, cadê? Aqui, ó. Total de pontos, lá no final, ó. Total de pontos, tá? Então aqui, ó, tem uma linha que já começa, se inicia no 102, tá? A linha principal tava 113, né? 114, perdão. Então aqui, ó, você também pode fazer, lembra do criar aposta? Pegar uma linha aqui, se você acredita que o Lakers vai fazer tantos pontos ou menos pontos, você consegue também criar uma aposta por aqui, tá? Por exemplo, ó, deixa eu pegar aqui para ficar exemplificar. Criar aposta fica sempre aqui, ó, no finalzinho aqui, do lado direito aqui, tá bom? No lado superior. Você clica aqui, assinala, ele já vai colocar todos os mercados que são disponíveis para que você possa fazer criar apostas, tá? Então, ó, especiais das equipes tem. Então eu acredito aqui, vamos lá, só um exemplo, tá? Eu vou descer lá. Acredito que o Lakers faça aí 107 pontos hoje na partida. Então eu clico aqui, tá bom? E ele me dá aqui, ó, já fica do lado direito aqui. E aí eu vou pegar outro mercado aqui que eu acredite, que acho interessante para essa partida. Deixa eu pegar aqui. Eu acredito que o Lakers faça pelo menos 107 pontos e acredito num handicap aí de mais 7,5, né, pro Phoenix Suns, tá? Ou seja, eu acredito que o Lakers faça mais de 107 pontos, mas eu não acredito que o Suns perca essa partida por mais de 8 pontos. Então eu fiz uma dupleta aqui, tá aqui do lado direito, não dá para vocês verem direito, deu uma odd de 2,12, tá bom? Então dá para você fazer isso também, utilizando o criar aposta e utilizando aí, né, duplando, triplando, fazendo ali aquele criar aposta dos mercados, tá bom? Então esse foi o primeiro vídeo mostrando os principais mercados, né, ML, handicap, over, como funciona, quando você ganha, quando você perde. E no próximo vídeo eu vou trazer outros mercados, que é o de especiais de jogadores, que também é muito legal. A gente já tem um vídeo, né, sobre estatísticas, onde eu trouxe um dos principais sites, que é o RotoWire. Então você vai somando tudo isso para poder ter aí um portfólio, um arsenal para que você possa apostar na NBA. Fechou? Espero que você tenha curtido esse vídeo, e vamos para cima. Deixa seu like, fortalece esse trampo, que é totalmente gratuito para vocês, com apostas FC faz, para que você se torne cada dia melhores. Tá bom? Tamo junto, hein? Beijinho na nuca. Eduzinho vai nessa. Valeu. Fui!